fé viva não é patrimônio transferível, é conquista pessoal. A felicidade legítima não é mercadoria que se empresta, é realização íntima. A graça do céu não desce a esmo, tem que ser merecida. A melhor caridade não é a que se faz por substitutos, cabe-nos executá-las por nós mesmos. A fortaleza moral não é produto de rogos alheios, provém do nosso esforço na resistência para o bem. A esperança fiel não se nos fixa no coração através de simples contágio. É fruto de compreensão mais alta. O verdadeiro amor não nasce das sombras do desejo. É fonte cristalina inexaurível do Espírito Eterno. O conhecimento real não é a construção de alguns dias, é obra do tempo. O paraíso jamais será adquirido pela sagacidade da compra. É atingível pela nossa boa vontade em fugir ao purgatório ou ao inferno da própria consciência. A proteção da esfera superior é inegável para todos nós que ainda nos movimentamos na sombra. Ai de nós, todavia, se não procurarmos as bênçãos da luz. Meus irmãos, o meu nome é Arthur Marcos e venho aqui dar um recado, ao mesmo tempo uma confissão. Eu fui, durante a minha vilegiatura carnal, um espírita que, nos primeiros momentos da minha vida, muito empolgado com a doutrina, com todas as coisas boas que ela me trazia, fui me dedicando a um trabalho árduo, incessante. Todos os dias, as horas, tudo era momento para me dedicar àquela causa maravilhosa. Constituí com amigos uma casa e esta casa se transformou num posto de socorro aos necessitados. De toda parte vinham pessoas necessitando de auxílio material, conforto espiritual, psicológico. Era uma verdadeira festa da caridade divina. Mas o tempo passou. O tempo passou e aquilo que antes era tão prazeroso foi se constituindo em um amargo peso na minha alma. Fui me tornando uma pessoa diferente. Parte de mim atuava no cenário do mundo como se o mundo fosse assim, maravilhoso, dadivoso, caridoso. Mas ao mesmo tempo, a minha alma sofria. Porque aquilo tudo era tão pesado para mim. Era tão difícil ouvir aquelas lamentações, aquelas coisas todas que chegavam todo o tempo, a mesma história que se repetia e se repetia. O coração que antes era um cenário de alegria se transformou em um túmulo de lágrimas. E eu não conseguia mais ser internamente aquilo que eu necessitava ser externamente. As pessoas me procuravam com suas demandas. Eu até tentava, mas de vez em quando os meus olhos me traíam. As minhas palavras eram ásperas e terminavam perfurando o coração daqueles que estavam já tão necessitados de tudo. Foi aí que a desencarnação me colheu, me levou ao cenário da espiritualidade, libertou-me do casulo carnal. Nesse momento eu pude perceber o peso que eu carregava em minhas costas. As pessoas estavam ali, todas elas reunidas, fazendo homenagens a mim.
mas eu não as merecia. Eu não as merecia porquanto eu sabia que no fundo da minha alma aquelas palavras não diziam respeito à pessoa que eu verdadeiramente era. Era uma coisa muito triste. Porque, de certa forma, as pessoas falavam das minhas palavras, das risadas que eu dava, das minhas excentricidades. Mas não era eu. Era um personagem que eu vivi muito bem. As coisas iam se avolumando, os comentários, os elogios iam enchendo minha alma e eu ia me tornando o vaidoso que sempre fui. Cada vez mais, aquilo ia esquentando no meu coração o peso que eu carregava. Os convites que havia recebido enquanto encarnado só fizeram encher minha alma de orgulho e vaidade e me deram uma falsa ilusão de que eu já era alguém transformado sem o ser. E isso pesou bastante na minha desencarnação. O fato é que naquele momento, cada palavra, cada oração, cada música cantada na minha intenção era como um dardo que me perfurava o coração. O peito cheio de arrependimento e mágoa, fez-me compreender que o pior pesadelo de um espírito desencarnado é a consciência de culpa. É a certeza de que deveria ter feito algo e não fez. Às vezes era tão simples, mas deixou escapar das suas mãos. Por isso eu digo, amigos queridos, a todos vocês, conforme assim, posso escrever no meu diário. Quando a tentação do êxito, do brilho imediato, começar a ofuscar a clareza da simplicidade das suas vidas, complicando os trabalhos, ou se lhes impuser a distância da convivência com as pessoas infelizes, nossos irmãos infelizes, que somos quase todos, tome cuidado, muito cuidado. Cuidado que pior do que a desencarnação é a morte da ilusão, a ilusão que criamos a respeito de nós, asfixiando as plantas do pomar divino que prometemos todos cuidar. Mortas pela desilusão, pela vaidade, pela sensação de que já somos algo que ainda não conseguimos ser. Por isso, eu repito, emocionado, que Deus nos proteja e nos guarde de nós próprios. Arthur Marcos. Senhor Jesus, agradecendo-te o amparo de todos os dias, eis-nos aqui de coração ainda em súplica, no campo de serviço em que nos situaste. Dá-nos consciência da responsabilidade com que nos enriqueces o destino. Auxilia-nos para que o suor de cada dia nos alimente o lume da fé. Não admitas que o verme do desalento nos corroa o ideal. Ajuda-nos para que a ventania da perturbação não nos inutilize a sementeira e ensina-nos a converter os detritos do temporal em adubo que nos favoreça a tarefa. Mestre Divino, ao redor da leira que nos confiaste, voejam pássaros de rapina, tentando instilar-nos o desânimo ao coração. Não longe de nós, flores envenenadas deitam capitoso aroma, convidando-nos a repouso inútil, e aves canoras da fantasia, através de melodias fascinantes, concitam-nos a ruinosa distração.
Socorre-nos a vigilância, para que não venhamos a cair. Dá-nos coragem para vencer a hesitação e o erro, a sombra e a tentação que nascem de nós. Auxilia-nos a compreender os tesouros do tempo, a fim de que possamos multiplicar os créditos de conhecimento e de amor que nos emprestaste. Divino amigo, sustenta as nossas mãos no arado de nossos compromissos, na verdade e no bem, e não permitas, em tua misericórdia, que os nossos olhos se voltem para trás. Que a tua vontade, Senhor, seja a nossa vontade, agora e para sempre. Assim seja. Desejando-vos muita paz, rogamos ao nosso Pai Celestial, nos proteja, meus amigos, e nos abençoe nos deveres esposados. É a oração rogativa do vosso companheiro e servidor de sempre, Emmanuel. Caros internautas, que o sagrado nosso programa de hoje possa trazer uma bela contribuição para o seu processo evolutivo, sua comunhão com Deus. No nosso Lendo e Comentando deste dia, continuamos trazendo alguns aspectos da literatura de Ângelo Aguaroldo no seu livro Os Grandes e Pequenos Problemas. Recordamos uma vez mais que ele é um espanhol radicado no Brasil por volta do início do século XX e que trouxe algumas contribuições ao pensamento, principalmente do sul do país. Hoje trazemos um tópico sobre o amar a Deus, sendo que se trata agora da configuração do amar a obra do Criador. Se não conseguimos chegar a essa integralidade da obra divina e amá-la tal como ela é, como se apresenta às nossas percepções, ainda não estamos aptos para sentirmos a grandeza de Deus em sua plenitude. Ele vai mostrar, na linguagem de então, que o psiquismo, que ele chama de mônada, lembrando Leibniz, filósofo da Europa no século XVIII, se eu não me engano, ele dizia que essa mônada, ou essa individuação, ou esse princípio inteligente, já está presente no comando das estruturas, de um modo geral, que compõem a fisiosfera, nossa linguagem atual, e a biosfera. Menciona que é preciso admirar a vida mineral. Nós dizemos hoje vida mineral, porque ali há princípio inteligente atuando. A forma dos cristais, a configuração das moléculas, e hoje sabemos muito mais sobre isso, quando dizemos palavras de amor para as moléculas de água se mobilizarem, se organizarem como tal, como demonstram algumas experiências japonesas. Mas não somente isso, é que o reino mineral constitui o nosso mundo físico. Há em nós toda a estrutura mineral em relação ao nosso corpo físico. Então, admirar essas formas, esses cristais, a maneira como eles desenvolvem a beleza aos nossas percepções de simetria, as percepções de organicidade. Então, tudo isso nos faz admirar a obra da criação. Mas podemos admirar o cosmos, né? O movimento dos astros, a natureza das galáxias, hoje muito mais ricas de informações, graças aos grandes telescópios e à astronomia,
podemos admirar tudo isso e ver a ordem que está subjacente a esse processo. E mais que isso, ver que tudo depende de uma inteligência organizadora, que para chegarmos a este modo de estar cosmicamente existente, era preciso algumas definições que se encaixam perfeitamente através das chamadas fórmulas, aquelas singularidades ou espécie de equações que exigem uma constante, e essa constante, então, pede esse tipo de existência sincronizada para poder realizar o cosmos que nós estamos assistindo. As distâncias entre os planetas para tornar impossível a posteriori a vida, né? Se tivéssemos muito afastado do Sol, tudo aqui seria frio e a vida como nós a conhecemos não existiria. Em outras palavras, olhar a natureza mineral significa admirar a obra do Criador. E é admirando-a que nós vamos amar. O mesmo acontece com o reino vegetal, mais complexo, mais rico de formas, mais produtivo para a nossa própria sobrevivência corporal, já que dependemos de alguma forma da cadeia de energia que vem do Sol, que é processada pela fotossíntese das plantas, as algas, as plantas das florestas, de um modo geral, e isso faz com que a gente perceba a integralidade da comunhão dos seres nessa vivência, nesse modo existencial de estar no mundo. E podemos admirar todos os processos fisiológicos na complexidade crescente do reino vegetal, desde aqueles seres bem primários que ainda não desenvolveram todas as estruturas, até as formas reprodutivas mais ricas das plantas atuais, chamadas angiospermas. Tudo isso tem uma beleza, tem uma harmonia, tem uma sincronicidade de eventos, de fatos, para que as coisas aconteçam da melhor forma possível e a vida prossiga nas suas histórias, nas suas vivências. E é claro que o psiquismo aí já tem sensações, muito além do reino mineral, já tem uma complexidade maior. E o reino animal? Quanta riqueza, quanta beleza. Na ordem, na construção das formas, na adaptação aos meios ambientes, nas situações formação da cadeia alimentar de subsistência, que aparece às vezes com um certo grau de ferocidade, mas por trás disso há uma inteligência comandando a produtividade e a reprodução desses seres para a manutenção do psiquismo na sua emersão para a plenitude, para a natureza. Por isso, que olhando todos os reinos da natureza e a nós próprios, que somos a grande síntese dessa evolução, podemos admirar a obra do Criador e, por isso mesmo, dedicar-lhe aquilo que é o máximo do nosso afeto, por estarmos existentes, por estarmos sendo a continuidade natural de um processo que tem bilhões de anos, que chega ao estágio humano com essas características de inteligência, de corporeidade, de estética, de beleza, de harmonia. Então, pensemos que, para amar a Deus, é preciso amar todos os seres da natureza. Uma inclusão social, mas uma inclusão ecológica, uma inclusão que chega às raias do interestelar. Pensemos nisso. Um livro grandioso, dissemos, está aberto aos nossos olhos, e todo observador paciente pode ler nele a palavra do enigma, o segredo da vida eterna. Aí se vê que uma vontade dispôs a ordem majestosa em que se agitam todos os destinos, se movem todas as existências, palpitam todos os corações. Ó alma, aprende primeira a suprema lição que desce dos espaços sobre as frontes apreensivas.
O sol está escondido no horizonte. Seus alvores de púrpura tingem ainda o céu. Luz serena indica que além, um astro se velou aos nossos olhos. A noite estende acima de nossas cabeças seu zimbório constelado de estrelas. Nosso pensamento se recolhe e procura o segredo das coisas. Voltemo-nos para o Oriente. A Via Láctea expande qual imensa fita suas miríades de estrelas, tão longínquas que parecem formar uma contínua massa. Por toda parte, à medida que a noite se torna mais densa, outras estrelas aparecem. Outros planetas se acendem, qual se fossem lâmpadas suspensas no santuário divino. Através das profundezas insondáveis, esses mundos permutam seus raios de prata, impressionam-nos à distância e nos falam uma linguagem muda. Eles não brilham todos com o mesmo fulgor. A potente Sirius não se pode comparar à longínqua Capela. Suas vibrações gastaram séculos a chegar até o nosso olhar, e cada um de seus raios vale por um cântico, uma verdadeira melodia de luz, uma voz penetrante. Esses cânticos se resumem assim, abre aspas, nós também somos focos de vida, de sofrimento, de evolução. Almas aos milhares cumprem em nós destinos semelhantes aos vossos, fecha aspas. Entretanto, todos não têm a mesma linguagem, porque uns são moradas de paz e de felicidade, e outros, mundos de luta, de expiação, de reparação pela dor. Uns parecem dizer, eu te conheci, alma humana, alma terrestre. Eu te conheci, e hei de te tornar a ver. Eu te abriguei em meu seio outrora, e tu voltarás a mim. Eu te espero para, por tua vez, guiares os seres que se agitam em minha superfície. E depois, mais longe ainda, essa estrela que parece perdida no fundo dos abismos do céu e cuja luz trêmula é apenas perceptível, essa estrela nos dirá, eu sei que tu passarás pelas terras que formam o meu cortejo e que eu inundo com os meus raios. Eu sei que tu aí sofrerás e te tornarás melhor. Apressa a tua ascensão. Eu serei e sou já para contigo uma vera amiga. Porque até mim chegou o teu apelo, tua interrogação, tua prece a Deus. Assim, todas as estrelas nos cantam seu poema de vida e amor. Todas nos fazem ouvir uma evocação poderosa do passado ou do futuro. Elas são as moradas de nosso Pai. Os estádios, os marcos soberbos das estrelas do infinito. E nós aí passaremos, aí viveremos todos para entrar um dia na luz eterna e divina. Espaços e mundos, que maravilhas nos reservais! Imensidades sidéreas, profundezas sem limites, dais a impressão da majestade divina. Em vós, por toda parte e sempre,
está a harmonia, o esplendor, a beleza. Atenta, que o ouvia, após sentá-lo num pequeno banco, falou a moça em tom seguro e franco. O velho já não sabe o que pensa ou o que diz. A gritar e a gemer de exigência em exigência, formou de minha casa um recanto infeliz.
cujo clima de luta é fogo que me arrasa. Não quero ver meu filho crescendo com o avô inconveniente. Quero-lhe a internação, de modo permanente. Quanto custa a pensão? A moça respondeu indiferente. A pensão é de 4.000 cruzeiros, a serem pagos mensalmente. O senhor fez o cheque fazendo o pagamento da quantia, e depois, de informar que voltaria, foi-se ao pai fadigado explicando ao velhinho: meu pai, aqui é a nossa casa de descanso. Terás aqui mais sossego e carinho. Ao voltarmos da Europa, virei buscar-te imediatamente. O pranto deslizou sobre o rosto enrugado, e o velho respondeu em voz trementemente: o que será, meu Deus? Que medonho empecilho estar aqui a sós sem te encontrar, meu filho? E como aguentarei a falta de meu neto? Não queria me afastar do meu teto. Peço por Deus, não te demores e vem logo me buscar. O filho respondeu quase asperamente: sem dúvida, meu pai, que podes me esperar, mas não faças alarme. Nada fará de mim um filho diferente. Creio que ao fim do mês que vem, regressarei como convém. Mas o moço partiu e nunca mais voltou. E ante a expressão do velho triste e amarga, notava-se que o Ali se despedira como quem se desliga de uma carga, agindo alegremente. O velhinho viveu por lá 3 anos, de saudade, de dor e de desenganos, a esperar pelo filho desertor. A fadiga alterou-lhe a memória, não sabia contar a própria história. Declarava-se um rico possuidor de terras e fazendas produtivas, mas entregara tudo ao filho sem amor, numa procura, sem julgá-lo capaz de alguma ingratidão. E embora o filho pagasse o asilo sem questionar o preço, não lhe enviava nenhuma nota de endereço. Após 36 meses de clausura, o velhinho, formado de amargura, morreu clamando a falta da família. O cadáver desceu a vala da indigência. Por fim, se lhe acabara uma existência penosa. Mas o tempo não para, em parte alguma. 40 anos passados, de coração batido, passos e retardos, o homem que internara o esquecido velhinho nota que a morte chega cercando-lhe o caminho. Poderoso senhor não consegue expressar-se sob qualquer disfarce. Tomba inerte no leito. E ante o infortúnio da separação, grita por Deus, quer vida e proteção. Mas a morte o reclama, o corpo se a esfria, vê-se desencarnado em noite atroz, terrível e sombrio. Chora quase sem voz, quando sente que alguém lhe toca, lhe toma o cérebro cansado e lhe diz brandamente: filho do coração, não te aflinjas nem temas, acabaram-se agora os teus problemas. Confia em Deus, não percas a esperança, acalma-te e descansa. E beijando-lhe os cabelos, dedos mostrando carinhosos elos, exclamou com ternura: agora sim consegui minha aventura, eu sou teu pai, meu filho, estou aqui. Amo-te agora mais do que te amava, e só Deus sabe a dor com que eu chorava, com saudades de ti.
when I am still and wait here in the silence until you come and see the wild with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Às vezes me pergunto o que seria o dom de agradecer. Agradecer pela vida, pelo que recebemos, pelas dádivas de todos os dias, pelas infinitas possibilidades que temos de sueguimento, das coisas que nos acontecem dioturnamente, que são oportunidades de melhoria, de evolução. Como agradecer a isso tudo? Como agradecer a Deus e às potências imensas, aos espíritos abnegados que chegam e que trazem suas mensagens consoladoras todos os dias, a mancheia ao nosso coração que se enche de júbilo ao recebê-las? Como agradecer? Me lembro aqui de uma passagem tão lindamente expressa por Amélia Rodrigues no livro A Luz do Mundo. Nesse livro, Luz do Mundo, Amélia Rodrigues vai falar sobre um episódio que acontece numa das passagens de Jesus. Jesus estava andando ali naquela região de Jerusalém, já havia passado por momentos lindos desde o início da sua jornada, quando transformou a água em vinho nas bodas de Caná. Também ele teria largado, abandonado pelo caminho as alegrias de estar com as crianças, de estar com as pessoas humildes, mais simples, com menos necessidades humanas à sua frente, e encarou todas as viciações, as exulcerações morais e físicas para poder se transformar no símbolo da pureza e da renovação humana.
E Jesus estava ali agora, passeando. Já havia notícias de que as pessoas tramavam contra ele. Nicodemos, aquele que era o doutor da lei, que havia se mostrado bastante fiel ao seu trabalho, teria lhe dado a notícia a respeito das perseguições que se engendravam a seu respeito. E ele estava já ciente de que algo estava sendo tramado contra a sua pessoa. Mas isso não o abalava absolutamente. Ele estava convicto do que ele deveria fazer. E perseguia esse ideal sempre distribuindo as graças que ele recebia e que dizia: as coisas que eu faço, não sou eu quem as faz, mas o Pai que faz por intermédio de mim. E foi assim que, caminhando pelas estradas com seus discípulos, ele ouve súplicas. Ele ouve pessoas gritando o seu nome: Rabi, Rabi! E ele olha e vê um grupo de leprosos. Eram pessoas que estavam numa situação horrorosa. Esses homens estavam, as suas carnes dissolviam sob os ossos, não havia mais vida, eles eram mortos vivos, declarados inclusive assim, porque eles eram obrigados a, quando caminhassem, eles teriam que gritar: imundo, imundo, para que as pessoas soubessem que ali vinha um leproso. O seu rosto era totalmente coberto, ficavam apenas os olhos de fora. E a 5 metros, essa era a distância que qualquer pessoa deveria ficar de uma pessoa com este mal. Eles exalavam um odor pútrido, uma coisa quase insuportável. E é por isso que a vida dessas pessoas era uma coisa assim extremamente difícil. E Jesus ouve aquela súplica e pergunta: o que queres que eu faça? E eles então gritam quase que uníssono: queremos a cura, queremos ficar curados. Jesus então, no seu gesto altruísta, ele sempre fazia isso, dava aquilo que as pessoas queriam receber de alguma forma. Não necessariamente que as pessoas merecessem, mas ele fazia para mostrar que a potência divina, que as coisas que vêm de Deus são muito maiores do que imaginam as nossas crenças, muito mais do que imaginam as nossas crenças pueris. E Jesus então os concede essa graça. E eles olham agora, os seus corpos estão curados. Eles apalpam os seus braços, seus corpos, e eles sentem a pele, o rosto restabelecido. E eles começam a gritar e a correr de forma desorganizada, como crianças que recebem doces. E saem pelo mundo, com exceção de um. Esse começou até a andar e parou um pouco e disse: não, falta alguma coisa. Falta algo. E ele volta, prostra-se diante de Jesus e diz: Mestre, gratidão imensa por aquilo que nos concedeu nesse instante. Sou-lhe eternamente grato. Jesus então diz: vá e mostre àqueles que estão ali, os donos da lei, os que querem me julgar, mostre a eles que vocês agora estão curados, de que realmente o que falo, falo com propriedade. E o homem então está ali, pronto para receber a sua carta de cura, voltar à vida, enquanto os outros foram embora. A pergunta que fica no ar é: por que somente um voltou? Por que somente um foi capaz de reconhecer o que havia recebido de tão grandioso de Jesus? Essa gratidão. Porque também nós somos os ulcerados da vida. Nós somos aqueles que carregamos as nossas feridas dentro, no fundo da alma, e recebemos, às vezes, graças imensas, invisíveis, que são oportunizadas por pessoas que chegam à nossa frente. Não são exatamente a figura de um Jesus, mas são mensageiros da paz, são mensageiros da cura, são mensageiros do amor. Enquanto os destes, nós podemos reconhecer que a natureza é perfeita e se elabora de tal forma que nos oportuniza sempre o bom, o justo, o belo e o melhor. E diz assim Amélia Rodrigues, ao final do seu capítulo: não foram todos os curados? Mas por que somente um voltou? Este que era o estrangeiro, o odiado. Por que somente um? Por que não todos? Por que não todos gritam e exultam a presença de Deus na terra e dizendo: obrigado, Senhor, pela vida. Obrigado por tudo que nos concede, por tudo que nos dás. Obrigado pela oportunidade, inclusive, de agradecer. Agradeço, alma irmã, por tudo que me deste, o auxílio fraternal, generoso e sem preço, o teto,
o lume, o prato, o reconforto, a veste, tudo isso agradeço. Sobretudo, alma boa, Deus te compense o coração amigo, por teu olhar de paz que me alenta e abençoa na estrada em que prossigo. Viste-me em solidão, esperança caída sem ninguém. Deste-me apoio com teu braço, irmão, e ergui-me de alma nova para o bem. Não há palavra com que te defina o reconhecimento que me invade ao sentir-te no amparo a presença divina da celeste bondade. Deus te guarde no excelso resplendor da luz com que aqueces todo o ser, porque me refizeste a certeza do amor, a bênção de servir e a força de viver. Obrigado, Senhor, pelo ar que nos dás, pelo pão que nos destes, pela roupa que nos veste, pela alegria. Obrigado, Senhor, pelo que possuímos e do que nos nutrimos, pela beleza da paisagem, por mais este dia. Pelas aves, pelas dádivas, pelos olhos que veem, pela terra, o céu e o mar, quantas belezas. Pelo horizonte iluminado, pelo sol que nos traz calor, pelo majestoso festival de cores da natureza. Obrigado, Senhor. Então, ao teu augusto, generoso e nobre coração, sei que depois dessa vida, muito além da morte, voltarão a ver com alegria e compreensão nova vida em santa dimensão. Obrigado pelos meus ouvidos, presente de Deus, e poder ouvir o teu nome sublime, porque posso registrar a sinfonia da vida no trabalho da fé, na dor e na lida. Essas santas mãos que são as minhas mãos, alavancas de amor e trabalho, de progresso e redenção. Mãos que acenam, socorrem, expressam ternura e acarinham na dor. Mãos que acolhem em nome do teu nome, com ternura e amor. Rogo pelos amputados, aleijados em expiação, pelos crimes praticados noutra encarnação, por saber que em
nosso momento de meditação, vamos aproveitar o ensejo para trabalharmos uma questão introspectiva chamada gratidão. Primeiro, vamos nos situar nesse sentimento. O que é ser grato? Que condições exteriores nos levam à gratidão? Qual é a nossa amplitude em termos de gratidão? Como podemos pensar a nossa vida sem este sentimento, se isso fosse possível? Por isso mesmo, comecemos então a olhar as nossas maneiras de veicularmos na vida como um todo, que são o corpo, a mente, o mundo emocional, e entremos num estado que nos lembre a melhor harmonia possível nesse tipo de integração. Corpo que relaxa e se tranquiliza, mente que se aquieta, emoções que se tornam serenas, calmas, bem tranquilas. O primeiro passo para nós termos uma melhor enxerga, uma melhor capacidade de perceber e de ver tudo aquilo que a introspecção permite realizar. Agora que estamos aquietados, asserenados, relaxados, pensemos numa evocação. Que sentimento é esse? Gratidão. Quando sentimos? Quando ele foi intenso? O que estava envolvido? E nos deixemos embalar por esta percepção. Fiquemos nela um certo tempo, sentindo o prazer de ser grato. Agora examinemos, com esta evocação, já em fase de compreensão mais global, a que nós somos gratos? Qual é o motivo da expressão desse sentimento de gratidão? Para sabermos a sua abrangência e a sua maneira de aparecer na nossa consciência, dependente de algum evento externo, de algum estímulo, ou de uma recordação interior. A quem nós somos gratos? E assim estudaremos a nossa abrangência, o nosso modo de sentir, se é realmente inclusivo, em que tamanho ou em que extensão, se assim podemos dizer. Continuemos, então, agora observando. Se somos apenas gratos àquilo que nos agrada, ou se somos mais inclusivos e agradecemos aquilo que, em princípio, nos desagrada, mas nos pode fazer evoluir. São dois mundos distintos. A gratidão, porque recebemos algo achamos que nos é necessário, e a gratidão daquilo que nós não gostamos, mas que provoca em nós transformismos evolutivos que são importantes para a nossa grande ascese até a plenitude com Deus. Observemos, então, isso. Thank you.
Agora aprofundemos a nossa percepção sobre aquilo que nos desagrada. E tentemos ver, nesta situação, como podemos extrair alguma coisa de aprendizagem, de ensino, que signifique evoluir. E depois, agradeçamos àqueles que, de alguma forma, mesmo inconscientemente, mesmo sem ter esse objetivo, nos auxiliaram a mudar de nível evolutivo pela sua ação desagradável. E agradeçamos a eles, é claro. Agora, como diz o cancioneiro popular, sejamos gratos à vida como um todo, lembrando que a vida corporal dependeu de figuras paterna e materna, dependeu de múltiplas contribuições para que estivéssemos vivos, desde o reino mineral e da energia solar, da água, do oxigênio, até a energia química que vem dos vegetais, dos animais, o fluido que vem dos seres vivos sacrificados para que estivéssemos existentes no mundo corporal. Agradeçamos tudo isso. Envolvamos essa natureza inteira nos nossos melhores sentimentos de gratidão, admirando-a por ser obra divina que expressa beleza, harmonia, cuidado e nos garante a vida. Também agradeçamos todas as figuras que, de alguma forma, marcaram a nossa vida. Como foi mencionado anteriormente, recordemos, em especial, aquelas figuras que, aparentemente, nos prejudicaram. E, por isso mesmo, se tornaram, de certa forma, mestres do nosso processo evolutivo. Falemos com cuidado, tentando superar prováveis sentimentos que são barreiras e criando pontes com esse modo de existir. E por último, olhemos a obra na sua totalidade, divina, fantástica, em matéria de integração, de sinergias. Admiremos, sentindo que fazemos parte dela. Com ela contribuímos e dela recebemos muito para o nosso existir. Na nossa recomendação da semana, então, podemos exercitar a gratidão, em especial, por aquelas figuras humanas
que nos causam tribulação, que nos tiram a tranquilidade, que nos levam a vivenciar experiências de conflitos ou que nós temos rejeição por alguma forma de interação desagradável. Sim, vamos descobrir nelas algum grau de sabedoria, advertindo-nos, sensibilizando-nos, promovendo em nós um estímulo que mexe com a nossa motivação de acesse, de comunhão com Deus. Gratidão, gratidão, gratidão. E boa semana para todos.